Ok, isso aqui é MC Monte de Corjão. Mas um shoutout especialmente para meu brother Nandi, rexaruba.com. Visita esse site, você conta, este é o número 1, tour número 1 a Uni. E Draft Competition a Uni, junto com rexaruba.com, junto com MC Monte de Corjão. Gabi, meu brother, também tem. Tour Cosmo para você, Nandi, rexaruba.com. Oh,